Trabalhando na produção, especificamente criando conteúdo para o Facebook, fazendo propaganda dentro dele mesmo, né? E, enfim, vou bater o carro. Vambora. Vamos dar um rolê pela cidade do Rock agora. Hoje, oficialmente, nós estamos no dia 2 de outubro e a partir de amanhã até domingo começa a produção em massa de conteúdo, cobertura, trabalho muito desafiador, gerando conteúdo em tempo real, ou seja, planejar, filmar, gravar e lançar, e tendo que lidar com toda essa multidão que tem aqui dentro, o maior festival de música do mundo. E cara, só tenho a agradecer e vambora, queria compartilhar isso com vocês. Já que todo mundo aqui sempre junto, sempre apoiando, sempre dando muita força, muito gás. Porra, espero que vocês gostem. Eu fiz questão de gravar alguma coisa aqui, nem que fosse um pouquinho, nem que fosse alguns takes de alguma coisa pra compartilhar isso com vocês. Vambora, galera, vambora. Agora o canal volta ao normal. E sempre que eu puder, vou continuar lançando coisas aqui, lançando conteúdo, lançando, compartilhando experiência, compartilhando tudo que eu aprendo no dia a dia. Pessoa, especialmente, não só com o